Olá amigos, como estão? Espero que já estão melhorando mejo a, a sua saúde e a, que já estão sentindo mais força e, e a, mais energia. Vamos a seguir agora com outra apresentação e a em este a, em sessão vamos a falar dos germinados. Os germinados e alimento que nunca deveria faltar na nossa dieta. Uma vez ao dia mínimo deveríamos estar comendo germinados. Agora, busque-se um vegetal que cresce em qualquer clima, que tenha tantas proteínas quanto a carne, que amadureça em três a cinco dias que possa semear-se em qualquer dia do ano, que não precisa de terra nem sol, que possa competir com os tomates no seu conteúdo de vitamina C, que não produza lixo ao prepará-lo, que possa cozinhar-se com pouco combustível, um abrir e fechar de hoje. Este é o vegetal que nós estamos buscando. Eu acho que já você está é, pensando que possivelmente estamos buscando aqui os, os uh, germinados, os brotes. E é certo. A última parte aqui, a última frase: que se pode cozinhar em um fechar e abrir de olhos. Eu espero que ninguém de vocês nunca vá a cozinhar os germinados, porque o germinado é um alimento tão é, tão é, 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 cheio de nutrientes que se vão que se vão perder quando nós aquecemos. Assim que, por favor os germinados seus brotos são para comer cru, não para cozinhar. Então, aqui temos os germinados e são uma verdadeira fonte de juventude. Agora, se nós vamos a aquecer os germinados, perdem, perdem esta capacidade de ser uma fonte de juventude. E quem não quisera é estar mais jovem, eu acho que todos queremos estar mais jovens, vamos a ver as vantagens que tem os germinados. Os germinados são conhecidos como alimento mais completo pelo seu conteúdo nutricional, a verdade é que não conhecemos outro alimento que tem um conteúdo é mais alto de nutrientes como os germinados. Simplesmente não existe. É, os germinados têm o poder de rejuvenescer pelo seu alto conteúdo de RNA e de DNA, proteína completa e nutrientes essenciais que somente se encontram nas células vivas. E aqui também quero enfatizar os germinados antes de estar vivos não podem estar cozinhados não podem estar eh, mortos porque então perdem todos os nutrientes e perdem esta capacidade de enjuvenescer o nosso corpo. Os germinados têm uma alta concentração de enzimas. Que produz uma forte atividade metabólica, regenerando a corrente sanguínea. Muitas pessoas têm um sangue muito mau, e quando nós comemos boa quantidade de, de brotes, então a, o sangue se vai a rejuvenescer. Uh, os germinados aumentam o seu conteúdo de vitaminas em um 500%. E são as melhores fontes de vitaminas A, C, B. E a vitamina B12 quadruplica-se no germe de trigo. Quando nós estamos germinando o trigo, então se quadruplica. A vitamina B12. O triste hoje em dia é que eu já não posso um, recomendar os, o uso do trigo, porque o trigo que temos hoje em dia tem dois problemas. Um é um carboidrato que ele tem, que é muito rapidamente absorvido, e outro é uma é, proteína que faz muito dano dentro do nosso nosso sistema eh, digestivo os, eh, os germinados contêm altas quantidades de fibras o trigo germinado tem quatro vezes a quantidade de fibras eh, contidas no pão integral se nós eh, germinamos o trigo então tem quatro vezes mais a fibra que no trigo sem germinado, Mas, novamente, não podemos, já não é bom fazer pão com trigo. Nós temos nos Estados Unidos outro grau que é parecido ao trigo, que é o camut. Nós usamos isso lá para fazer pão, porque não tem o problema do trigo moderno. Os germinados fortalecem o sistema imunológico, mantendo o corpo saudável. Outra grande vantagem que temos com os germinados nos fazem muito mais saudáveis. Os germinados proporcionam à nossa dieta duas importantes vantagens: a ah, a fonte de vitaminas e o ano todo e alta concentração de enzimas alimentícias vivas. Isto é muito importante, as vitaminas e enzimas que têm os germinados. São muito importantes para nós, especialmente durante o inverno nos Estados Unidos, porque não podemos produzir vegetais que têm vitaminas e, e fibra e, uh, e enzimas e dependemos de produtos que vêm de, de muito longe, de, de México, a vezes de Argentina e então já estão muito velhos quando chegam na nossa casa, à nossa casa ou mesa, então já não tem vitaminas e enzimas. É, possivelmente você está dizendo: mas aqui em Brasil podemos produzir todo o tempo? Sim, é certo. Vocês podem mas também tem áreas muito grandes onde não se tem nenhuma produção de vegetais e então estão transportando eh, com caminhões estão eh, eh, transportando estes uh, alimentos por muitos dias às vezes e também vão perdendo muitas uh, eh, enzimas e, e, vita e vitaminas então se você vive em uma área assim então você pode produzir aqui os as suas próprias vitaminas e enzimas nos brotes. O manter-se biologicamente jovem e saudável depende de manter a máxima atividade enzimática no corpo. Eu acho que nós já falamos anteriormente disso na palestra das vitaminas e enzimas. E aqui estamos repetindo isso. O nosso corpo precisa muitas eh, enzimas e muitas vitaminas. As vitaminas eh, é pouco que podemos produzir, as enzimas podemos produzir todas, mas é um, costo, um custo de energia muito alto para o nosso corpo, para produzir todas as enzimas. E se nós podemos receber enzimas de fora, então uma grande ajuda e a atividade enzimática fica mais eh, elevada dentro do nosso corpo. Só se consegue isso com os germinados. Por isso são chamados a fonte de juventude. Que se pode produzir na sua própria casa o ano todo. E, como já estava dizendo, se você vive em uma área onde não estão produzindo uh, verduras, então você eh, pode fazer eh, germinar e pode produzir o, os, su, os, os, os seus próprios vegetais na casa. Estes são alimentos pré-digeridos que economizam as enzimas digestivas do seu organismo, aumentam as enzimas vivas em todas as células do corpo, renovando-as e protegendo-as contra radicais livres e outros tóxicos. Assim que nós estamos bombardeados, bombardeados todos os dias com é, muitos tóxicos de afora, por o ar, água, comida, tudo isso. E, é, então, os germinados nos podem ajudar para manter as células mais é, protegidas e também mais limpas, porque eles é, atuam como radicais livres. As enzimas. Só existem em alimentos vivos. Consumindo muito alimento cocido e processado, esgota-se a capacidade de produzir suficiente enzimas. E, e deficiência de enzimas é a causa principal do envelhecimento. Este é um ponto muito importante, porque nós não precisamos envelhecer tão rapidamente como estamos fazendo agora. só precisamos alimentos que podem ajudar a nosso corpo a, a ficar jovem. temos de produzir os nossos próprios germinados, colhidos frescos, contêm o mais alto valor nutritivo. Refrigerando-os depois de, da maturação, continuam a crescer lentamente sem perder nutrientes. Se você está produzindo os, os brotes e quando já estão prontos para é, recolher, então você pode guardá-los no refrigerador. E uh, se você tem uma, um alface ou brócolis, ou alguma outra coisa no refrigerador cada dia vai perder mais e mais nutrientes porque vão a oxidar mas se você está guardando hoje os brotes, então não vão perder nutrientes porque eles estão vivos e estão ainda crescendo muito avagar assim que é uma boa forma também para é, ter uma reserva de uh, de uh, vitaminas e enzimas que podem ficar por alguns dias lá no refrigerador. Podemos guardar isso no refrigerador, normalmente, cinco, seis dias. Não temos problemas se temos os, uh, os brotes aqui em um saquinho como este. Os comprados no supermercado podem ter sido expostos à temperatura ambiental por algum tempo, fazendo-os perder enzimas e vitaminas. Podem ter sido tratados com fungicidas para evitar mofo. E os grandes e suculentos germinados de feijão mungo podem ser tido tratados com inibidores ou outros químicos para alcançar seu tamanho e manter-se frescos. É, estes é, brotes mungos que estamos vendo aqui, é, nós encontramos isso muito lá, lá nos Estados Unidos, eu não sei se estão vendendo isso aqui, é, mas são muito grandes. Eu tratei de criar estes brotes grandes, e não se pode, naturalmente não se pode. Assim que, se você está e quer usar brotos é melhor fazer os seus próprios porque também os brotos têm que ser molhados cada dia e quem sabe que qualidade de água estão usando para também para produzir os brotos os germinados podem energetizar o seu corpo os brotos tem esta capacidade de dar-te muita energia. E esta energia que estamos vendo aqui, esta energia é medida em megahertz. E o bom desta energia é que é diretamente transferível ao nosso corpo. Vemos aqui uma lenteja eh, germinada. Esta lenteja não se está vendo, a lenteja, só a energia que ela tem é uma fotografia especial. E esta lenteja tem 120 megahertz. Imagina esta energia entrando no teu corpo, isso te vai sentir fazer te sentir muito bem. Aqui temos uma, uma peça do, do frango. E esta é a energia que tem um frango, tem 3 megahertz. Por isso, se você vai comer germinados, vai sentir muita energia. E se você vai comer um frango, então vai ter muita pouca energia. Depois de comer um frango, você vai sentir-se cansado, porque o corpo não está recebendo energia. Então, se você quer... Eh, Aumentar a, a, a energia no seu, seu corpo, que prefere então comer germinados, como aqui está acima, ou frango morto, como está aqui embaixo. Eu acho que não é difícil a decisão. Eu acho que cada um vai decidir por comer germinados. Só os suicidas podem decidir, não, eu quero comer. Frango, porque não é bom comer carne ou comer frango? E que aqui, aqui temos uma das razões porque não é bom. Aqui temos o cerebro, temos um aparelho digestivo, temos um coração aqui. Todos são órgãos é, completamente saudáveis e eles trabalham, eles funcionam com 70 MHz isto é, energia que estes órgãos precisam. Agora aqui à direita, temos uma, um, um troço de, de fígado e lá na esquina eh, tem uma, um ponto branco, uma parte branca. Isto é um câncer que tem este fígado. E as células cancerosas funcionam com 30 a 40 megahertz. E por isso eu sempre gosto de dizer, com 30 a 40 MHz, começa a morte. Porque normalmente o câncer é o começo da morte, se não sabemos como, eh, como tratar um câncer. Então, com 30 a 40 MHz, começa a morte. Agora, aqui temos a dieta americana. E a dieta americana, eu acho que é muito similar à dieta aqui uh, brasileira, porque vocês também gostam de comer batata frita e uh, hambúrguer, gostam uh, o frango, uh, gostam dos refrigerantes, os sorbetes, eu vejo que estão comendo todo o tempo sorbetes aqui por toda parte. Amigos, esta dieta tem de 5 a 30 megahertz. Agora, você me vai dizer: esta é uma dieta para uma pessoa que quer estar viva ou para uma pessoa que quer morrer? Eu acho que é uma dieta para uma pessoa que quer morrer. E se você não quer morrer, então há de eliminar todas estas coisas na sua dieta. E que é o pior aqui neste quadro? Qual destes alimentos é o pior de todos? Os piores aqui são os refrigerantes e o sorvete, porque tudo isto contém açúcar, e o açúcar é pior que a carne, isto é uma coisa onde muitos adventistas eh, estão equivocados, porque eles muitos lutam por não comer carne, mas comem livremente o açúcar. E isto é errado. Nós temos que eliminar primeiramente todo o açúcar e depois vamos eliminar toda a carne. Mas nada de aqui serve para eh, beber saudável. Agora nós vamos a falar eh, hoje de dois destes três sistemas que tenho aqui no quadro, eh, Vamos a falar eh, como produzir brotes em um vidrio de boca larga e depois também vamos a ver como ativar a semente. Não vamos a falar hoje como fazer folhas verdes. Aqui embaixo temos uma... Folha verde do trigo é uma folha muito boa. boa O suco do trigo não tem os problemas do é, do grau do cereal de trigo. É, o suco de trigo é muito, muito bom. Mas vamos a ver se em outra ocasião podemos explicar como produzir suco de, de trigo porque é muito nutritivo. Tem mais ou menos 95 diferentes minerais. Mas hoje vamos falar de fazer eh, brotes no vidro de, de boca larga e como ativar sementes. Agora, nós temos diferentes tipos de graus para germinar. Aqui temos primeiro o grupo dos cereais. Aqui temos o trigo cevada, aveia, quinoa, eh, painço, amaranto, trigo, eh, saraceno e espelta. Neste grupo e, e ainda temos outros mais que também podemos eh, germinar. Mas aqui o trigo e a cevada e a aveia, estes primeiros três são graus ácidos e a uh, quando nós germinamos a estes graus, então se convertem eh, se o, o, o brote é bem grande, então eles mudam, começam a ser alcalinos. Assim que eh, todo isso aqui poderíamos usar, podemos usar eh, cereais germinados para, por exemplo, eh, para os meninos ou para os jovens que precisam Ganhar peso, que tem baixa, baixo peso, então eles podem brotar isso e, e podem usar para o desjejum. Você pode germinar estes graus e depois se pode liquefiar junto com uma maçã. Então temos uma um bom uh, sobremesa para o desjejum. Depois temos os legumes, legumes são uh, os, uh, os, os fijãos e aqui temos a lentilha ou feijão mungo que não parece ser muito conhecido aqui em Brasil mas é um, é um feijão chino igual como o feijão azuki depois temos o grau de bico temos a arveja é, tudo isso podemos germinar agora é, quando estamos germinando isso eh, nunca deveríamos usar mais que um tipo eh, de germe, de, de brotes. Ou vamos a fazer lentilha, a próxima vez grau de pico, arvilha, ou como seja, é, mas não vamos a, a usar três ou quatro ou dois diferentes graus germinais juntos. Depois temos também as sementes que nós podemos germinar. Ah, aqui temos o girassol. Depois aqui temos girassol de folhas verdes. Isso realmente não é um germinado, já é uma folha verde, que é muito saudável também e é muito bom para o de jejum. E temos a linhaça e o gergelim. Agora, o girassol, para germinar o girassol é muito difícil, porque facilmente apanha bactéria e fungo e começa a apodrecer-se. Assim que o girassol, se você quer usar, seria melhor só ativar. Ativar é, é parte do processo da germinação, mas se, se deixa a semente de 8 a 10 horas dentro de um de uma água e depois se, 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 se a, é, joga fora a água se drena a água e se pode usar o girassol assim, ativado, porque se vai esperar mais, então pode começar a apodrecer. Com a linhaça também temos um problema. A linhaça é muito como, eu espero que vocês entendam a palavra babosa, que é como uma, como uma baba, e então o ar não pode penetrar, porque é como como um pegamento. E uh, isso não podemos uh, realmente germinar. Uh, eu, não, uh, eu nunca trato de fazer isso porque é muito, muito complicado. Depois, o gergelim, sim, podemos germinar muito bem, mas se já leva mais de quatro dias, começa a ser muito amargo. Assim que tampouco é muito bom para. Uh, para germinar. Depois temos as sementes eh, miúdas, eh, como alfalfa, brócoli, mostarda, repolo, trébol vermelho, feno greco, rabanete e muitas outras sementes de, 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 de uh, verduras. A alfalfa nunca deveríamos já usar, porque toda a alfalfa é geneticamente modificada. E uh, já não se pode usar alfafa. Nenhuma parte do mundo. Todo está geneticamente modificado. E, em vez da alfafa, se pode usar o trevo vermelho. Que se você vê o trevo vermelho e a alfalfa, você não vai ver a diferença. São quase iguais. Mas o trevo vermelho não é geneticamente modificado. Não sei se se pode e pegar isso aqui no país ou não, se não, vamos saber. Algum dia podemos possivelmente trazer isto aqui. Depois, o feno greco é muito bom. O feno greco nós usamos muito contra tratamento para como tratamento contra o câncer, é um germinado muito bom. Depois, temos eh, as castanhas. Aqui temos as amêndoas, noces, avelhas, castanha do Brasil, castanha de caju, o pecan. É, todo Todas estas castanhas, quando queremos comer, é melhor é, ativar primeiro, porque se estão ativados, então já tem vitaminas e já tem. Enzimas, as os, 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 os sementes ativadas são praticamente sementes predigeridas, são muito mais fáceis para o nosso corpo. Só que aqui neste grupo temos é, a almendra e a castanha do Brasil. Só estas duas são alcalinas, as outras são ácidas e não deveríamos usar até alcançar um estado de, de boa alcalinidade. E como posso saber se estou alcalino? Se você tem o peso que deveria ter, se está obeso agora, e você chega a perder peso e, e obtém o peso é, correto, então, se, se está fazendo isso através da dieta corretiva. Então, possivelmente, vai estar alcalino quando alcança o corpo um, um peso saudável. Assim, que ah, por um momento não, não seria bom usar todas estas castanhas. Agora, aqui temos as indicações como produzir os germinados. Precisamos, para isso, de um, um vidro e depois precisamos algo para tapar e também precisamos uma buracha isso aqui que vai aqui em cima uma buracha que vai para manter a tela no seu lugar é, também posso comprar frascos é, é, vidrios como aqui à direita é, que tem uma tampa especial então, isto posso comprar na, na loja de saúde, às vezes tem isso lá, só que são muito caros e não é necessário. Eu posso fazer um, um vidro como este à esquerda, isso é o que nós usamos, pois muito mais, menos custoso. Então, isso é o que nós precisamos. É, depois, é, se nós estamos germinando sementes grandes como feijão como uh, cereais, tudo isso posso germinar eh, ao ao uh, exposto a expostos à luz, não tem problema com isso. Mas se quero germinar sementes pequenas, como por exemplo brócolis, ou uh, trevo vermelho, ou, ou, coisa, ou rabanete, então estes têm que estar dentro de um lugar escuro eh, porque precisam de obscuridade depois o que o germinado sempre precisa é água ar e temperatura a temperatura melhor é são mais ou menos 20 graus Isso é o que é a melhor eh, temperatura para produzir os germinados e precisamos ar e precisamos água porque as sementes são vivas lave a semente a germinar isso é importante Cole coloque a no frasco use use média a uma eh, xícara de semente e cubra com quatro vezes a quantidade de água mais ou menos quatro, quatro vezes, pode ser dois vezes, quatro vezes, não não tem muita importância. Só temos que lembrar que a, a semente, quando está no água, vai absorver água e vai a aumentar o seu volume. Por isso, temos que é, por, colocar suficiente água no vidrio. Deixa a de molho por 8 a 12 horas, de acordo com o tamanho da semente. Logo despegue essa água e lave-a esquando muito bem. Então, vamos deixar a semente dentro do água por 8 a 12 horas, mais ou menos. E depois disso, então temos que Escoando bem a água. Já depois quase não precisamos lavar, só vamos mojar e vamos a, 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 a escoar hum. muito bem a água. A água que ficar no fundo do frasco apodrece as sementes. Isso também é importante, porque aqui é onde muitas pessoas fazem. Primeiro, eu vejo, eu vejo pessoas que deixam a semente dois dias na água, lá vai a sufocar-se, porque a semente é viva e precisa de oxigênio. Não é, não é aquática toda esta semente. Então, e outros não tem cuidado para eh, escoar bem a água para deixar sair bem a água do frasco. Se fica um pouco de água no fundo, então as sementes que estão no fundo do frasco ficam é, fica dentro da água e começa a apodrecer-se e depois vão a infectar todo o resto dos sementes dentro do frasco. Assim que temos que escoar muito bem é, a semente. Enjuague os germinados 2 a três vezes por dia, de acordo com a temperatura. A maioria dos germinados estão prontos para se comer em dois a três dias. Todas as sementes de feijão, as sementes de a, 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 dos, dos cereais, todo isso está pronto em dois, Máximo três dias já estão prontos, mas isso sim, cada manhã e cada tarde precisamos mojar a semente e eh, e uh, es con, uh, es escoar uh, bem para que não fique uh, água dentro do frasco. Assim que temos que molhar, e depois de dois a três dias já temos. Os, eh, os brotes para comer, eh, temos uma coisa com os brotes dos, uh, das leguminosas, especialmente as leguminosas, elas produzem um tóxico para proteger a semente, ou brote contra eh, ataques de insectos ou fungos e então eh, é, é melhor não comer estes brotes até depois de dois dias, depois de, 20, de 48 horas de, de germinar, então já podemos comer. Antes podem ter um pouco de tóxico, que assim que não vamos a comer eh, antes das 48 horas. É, e aqui temos é, é bem explicado quando estamos, é quando é, a. É, o frasco ou a água, então temos que deixar o frasco em uma posição de acima para baixo eh, por um tempo, por alguns minutos, para estar seguro que vai escoar bem toda a água. E uh, podemos também fazer isso na pila ou a. Uh, é, ou em qualquer, aqui temos, é, vemos que estão em uma mesa, um recipiente, é, aqui onde este outro quadro também. Então temos que ver que, que há que escoar bem as sementes para não apodrecer-se. Depois aqui temos uma é, pequena fotografia de, de lentilhas já, Bem nascidas e quando está este estado já temos que, já temos que uh, coger isso e e, uh, e uh, podemos colocar isso já dentro de um saquinho plástico e guardar no refrigerador, porque já não vai crescer muito mais. Aqui temos também, uh, aqui temos à esquerda, temos a. Uh, Uh, grau de pico, que está muito bem germinado, já está para comer, depois aqui a reita, onde então, temos todos os frascos, uh, estamos vendo diferentes tipos de sementes, temos sementes de, uh, aqui parece uh, uma leguminosa, lá à esquerda, uh, e depois aqui temos outras sementes pequenas, que já estão verdes, isto se, uh, se precisa um, uma germinação um pouco diferente. Quando queremos germinar aqui as sementes pequenas, então especialmente o trébol é, vermelho, então é, é bom deixar por cinco dias, mais ou, mais ou menos, dentro de um lugar escuro que pode ser no forno, pode ser um armário, alguma parte onde não pega a luz ou podemos cobrir também com uma com uma tela ou com um pano e depois de quatro de, depois de cinco dias mais ou menos então já eh, podemos deixar por um ou dois dias a luz e então eh, começa a desenvolver clorofila e já quando está cheio o então já podemos uh, já podemos começar a comer isso. Agora, estas sementes pequenas têm uma cascara, uma cascarinha e uh, isso eh, não dá muito boa eh, apresentação a estes a brotes, então é melhor lavar isso. E também é bom lavar esta cascarinha já às dois máximo três dias. Já está solta, já não está pegada com a semente. Então é bom lavar toda esta cascarinha, porque, como é uma parte já morta da semente, então pode começar a pudrecer-se, especialmente quando está um pouco quente. Então, vai, vai, pode produzir uma podridão dos nossos uh, brotes também. Assim que é melhor lavar bem isso e uh, limpar os brotes, como estão vendo aqui embaixo, para que não vão a uh, uh, produzir fungos. Aqui temos uh, diferentes sementes que são bons para ativar. Aqui temos o girassol, como já estava é, explicando o gergelim, a linhaça podemos ativar, isso sim, mas não podemos germinar, é quase impossível. impossível. É, e depois é, temos aqui também a aveia. Nós usamos muito a aveia ativada. A aveia, quando está prensada, nós é, deixamos esta aveia por oito horas em água e misturamos também com uva seca, com passas de uva seca, e, e também usamos coco e a semente de girassol. Deixamos tudo isso. E nós comemos isso todos os sábados de manhã, porque temos um prato diferente que os outros dias da semana. E então na manhã então é, não, a quantidade de água calculamos bem para que não fica muita água para que a semente ou, ou, e, ou, a, ou a aveia vá absorver toda a água e de manhã então fazemos é, é, uma grande salada de, de frutas e misturamos as frutas com a, a aveia e usamos como uma parte de aveia e uma parte de frutas, ou possivelmente mais frutas. E também é bom é, ativar sempre as noces e as e castanhas antes de usar. Aqui temos o feijão mungo à esquerda, o, o verde o feijão mungo, que é muito parecido ao feijão adzuki, só que o adzuki é um pouco mais grande. O problema do azuki é que é muito devagar para para germinar. Precisa como três, quatro dias para começar a germinar, porque é muito duro. Por isso não gosto muito. Eu gosto mais do feijão mungo. Mas não sei se vocês podem eh, pegar aqui o feijão mungo ou não. Mas isto é é mais ou menos a, a informação que eu quero compartilhar com vocês respeito aos germinados. Eu espero que você é, entendeu mais ou menos como fazer isso. Não é difícil. Apanha um frasco de vidro, uma tela para tapar, põe lá dentro a semente, dois, três, quatro vezes a quantidade de água, deixa oito a dez horas. Depois vai a vai a deixar sair a água, vai a drenar bem a água e a que fica bem é, é, limpo, e, que fica bem seca a, a semente, que não fica água dentro do frasco. E depois, cada manhã e cada tarde precisamos de é, mojar novamente e aos dois três dias já temos sementes para comer. Assim que não é um processo difícil, só tem que começar a fazer isso. Quando vai fazer isso, então, não vai comer, comprar sementes para semear, porque muitas vezes as sementes para semear estão tratadas com pesticidas, com, com fungicidas, insecticidas e tudo isso, para evitar uma podridão no, no, no solo. Assim que, se é possível... Uh, pega sementes uh, orgânicas para germinar, isso é o melhor. Bom, amigo, eu espero que uh, já amanhã comece, ou hoje mesmo, vai começar a criar brotes de, uh, de sementes e produzir as, as tuas próprias vitaminas e enzimas e que. Isso te vai dar uma grande saúde e vai ajuvenescer o teu corpo, a tua corrente sanguínea e que tu te vais a sentir como uma pessoa nova. Que Deus te abençoe e até a próxima.